Olá, como é bom estar com você nessa jornada de 21 dias de consagração ao Espírito Santo. E hoje é o penúltimo dia da jornada, é o 20º dia. E eu estou muito feliz porque a repercussão dessa jornada na vida de centenas, milhares de pessoas tem sido grandiosa. Muitas pessoas têm encontrado grandes tesouros através dessa jornada, porque pessoalmente têm buscado a Deus de maneira intencional, têm lido a Bíblia e têm tentado acertar e fazer o que o Senhor manda. E hoje nós vamos falar sobre um tema muito importante, o Espírito Santo, aquele que nos enche. E o texto de hoje encontra-se na carta aos Efésios, no capítulo 5, versos 18 a 20. E Paulo diz as seguintes palavras: "Não se embriaguem com vinho, que leva à libertinagem, mas deixem-se encher pelo Espírito, falando entre si com salmos, hinos e cânticos espirituais, cantando e louvando de coração ao Senhor, dando graças constantemente a Deus Pai por todas as coisas, em nome do nosso Senhor Jesus Cristo." Que texto maravilhoso, que texto belo. O apóstolo faz aqui a comparação entre nos embriagarmos com vinho, a embriaguez decorrente do álcool, e ser cheio do Espírito Santo. Na realidade, muitas pessoas buscam os vícios, buscam o álcool para se sentir mais felizes ou para se sentir mais empoderadas. Não é à toa que em estados alterados de consciência, em razão da embriaguez, que muitas pessoas se sentem mais fortes para cometer certos desatinos. Outros bebem para ter coragem de dizer eu te amo, outros precisam beber para se sentir mais homens ou mais fortes. E Paulo faz aqui o contraponto, ele diz: não se embriaguem com vinho, porque isso traz facções de solução, mas se deixem encher pelo Espírito Santo. A ideia aqui no texto original é um processo contínuo em que nós vamos deixando que o Espírito Santo encha a nossa vida. E quando nós somos cheios do Espírito Santo, nós somos capazes de fazer coisas maravilhosas, de falar do amor de Deus com autoridade, de perdoar as pessoas que nos ofendem. Quando o Espírito Santo toma conta da nossa vida, a gente tem a capacidade de fazer coisas maravilhosas, agora coisas que glorificam o Senhor e que alegram as pessoas. E tudo isso em um estado perfeito de consciência, não um estado alterado, mas um estado guiado, santificado pelo poder dele. Por isso, no dia de hoje, a minha palavra para você é essa: deixe que o Espírito Santo venha encher a sua vida cada vez mais, continuamente, sempre, sempre, sempre. Porque o que Deus tem para nós é ilimitado. As bênçãos dele para nós são incontáveis. Por isso, quanto mais nós o buscamos e quanto mais nós nos santificamos e pedimos que ele, quanto mais nós pedimos que ele nos encha, nós alcançamos grandes dádivas das mãos do Senhor. Então faça isso hoje. Não se embriague com vinho. Permita-se, deixe que o Espírito Santo encha a tua vida todo dia, toda hora, todo momento. E você será capaz de realizar grandes feitos para a glória de Deus, para a alegria das pessoas. Um grande abraço. Até amanhã, no nosso último dia da jornada. Até mais.